Fala galera, que eu tô começando mais um vídeo pra vocês, galera. Hoje eu vou estar fazendo um vlog. Outro vlog, né? Mas só que vai ser na casa do amigo do meu irmão, que a gente vai passar. Porque eu fui fazer um vlog e fui passar pelo mato. Aí meu celular caiu no barro. Eu nem postei o vídeo porque ficou feio. Meu cabelo tá todo pro alto. Então galera, vamos lá, a gente vai descer. Tem que passar pela casa do meu amigo, né? Tá minha prima aqui comigo, meu irmão. Já me conhecem eles? Todo vídeo eu estou com eles, com você. O meu cabelo tá feio pra caralho. Molha! É. Molha ele, deixa que eu seguro o celular. Molha ele. Aqui só. Molha atrás também, atrás. Isso aí. Aí. Tá. Vai passar a mão assim. Calma aí. Eu vou separar. Não adianta nada, tinha que ser um pente. Tá bom. Tá melhor. Tá melhor. Deixa eu ver o meu. Você tá bom, Pimenta? Deixa eu ver o meu. Tá bom. Você tá com arco? Vai. Não, mas se eu tirar, eu vou tirar. Então, Vamos. a gente tá Vamos indo. pegar assim, ó. Vou pegar o celular lá embaixo. Você vai ir com o celular assim, né? A gente tá indo e galera, eu vou parar aqui porque minha avó tá lavando o quintal. Aí Pode vamos olhar no molhar. celular. Voltei. Eu tô aqui perto da casa da amiga já. E vocês não vão ver direito porque tá com sol. Muito sol. A gente tá chegando, mas não sei se a mulher vai deixar a gente passar. Ah, então é que a gente... pela casa do meu amigo. O Eric também tá gravando, ó. Meu irmão já tá aqui comigo, minha prima. Tomara que a gente não passa vergonha, né? Tomara que a mulher deixa, né? Devagar. Devagar. Eu vou passar vergonha. Ô Eric, pede assim pra mim. Aqui, eu posso passar por um monte por aqui, porque na onde que eu tô passando, que eu passava, tá cheio de mato. Calma aí. Vai. Pergunta lá. Paulinho. Mas é só bom, hein? Não. Olha, o meu irmão tá chamando lá. Porque é amigo do Eric. É meu amigo também, mas o Eric conhece mais ele. Henrique, eu tô filmando só seu pescoço. Chega mais pra trás. Por quê? Você tá filmando só aqui, ó. Não. Tá, você filmando só aqui. Sim? É, olha aí. Ah, é. É, mas vai. Fala, se não tiver, fala que só pra gente passar, porque aonde que tá tem mato. Chama a avó dele agora. Ó, do Thiago. Ela chamando. Minha mãe. Sua mãe não vem agora? Minha mãe. Nick, eu acho que minha mãe vai vir almoçar. Que ela não arrumou a marmita. Ah, não, minha avó arrumou pra ela. Beco? Porra. Ah, não, no beco não, é. Parece que não tem ninguém. É, as vizinhas reclamam tudo lá, é. A gente vai passar lá por trás? É. Lá? Não, lá não, lá. Ah, tá, lá, né? Achei que a gente fosse. Então vai então, é. Então vamos. Aquela mulher do lanche vai coisar. E tem passar dentro da casa da mulher? É. É sim. É sim. Dentro da casa da mulher. É sim, é. Tem que passar entre a casa da mulher assim, ó. A mulher. Aí minha tia vai ver e vai contar pra minha coisa. Minha avó? É. Não, minha avó já sabe. É, mas ela vai falar que você não ficou na pracinha. Só de
Não tem como. Ali a rua em frente antiga. E o caminhão tá em frente. É, vê se minha tia tá ali. Se eu tiver aquele balcão grande. Tá? Tá não? Nossa, ela tá ali, ela tá ali. Nossa, ela ferrou. Não Ferrou não. Sabe por quê? Ela deve achar que se ela me fizer também, ela deve achar que eu vou dar a volta pra ir lá pela casa. Ah, mas mesmo assim. E aí? É. Não, gente, eu não quero não, cara. Vamos logo. Galera, olha, parece uma estrada terrorizante. Ou aqui dentro tem cobra, né? Não, eu não sei. A gente tá passando pelo dedo. A gente tá saindo pra casa da mulher, cara. Galera, quando a gente chegar lá, a gente volta, tá? Senão o vídeo vai ficar muito grande. Galera, chegamos e olha aqui, um monte de gracinha. Aqui tem esses... Você conhece tudo aqui, né, gente? Aham. Os largatos. Ai, meu Deus, aqui tem lagarto. Meu pai, eu não quero que veja. Os largatos, galera. Olha como é isso aqui. Muito aberto, é tudo aberto. Tem muito grilo também, né? Olha essa manga. Olha o barulho, galera. Olha o barulho. Grilo nada, é cigarra. Cigarro, ó. Grilo é só de noite. Galera, lá pra cima, lá. Não lembro aquele dia que a gente veio aqui, só que eu não lembro desse banco. Lá pra cima tem uma rua. Quanto tempo? Se vocês deixarem muito like, 100 likes, eu vou lá em cima na rua. Deixar muito like. A gente vai hoje. A gente vai hoje, mas não vai gravar. Não, a gente vai vir não. Vocês deixarem 100 likes. Não, 50 likes, tem uma pessoa ali. Pessoa. É o tio Júnior? Galera, tem uma pessoa ali, mas ele tá vindo escondido não. É porque aquela mulher é chata. Só o tio Júnior que deixa, porque o tio Júnior é dono daqui. Só que... Tudo aqui, né? Dono de tudo. Só que aí, aquela mulher, ela não gosta da gente. Porque ela não gosta que a gente venha aqui. Aí, ela não pode ver a Eu gente. tenho medo dessa mulher também, não. Só que o dono é legal. O dono é legal. Legal. Meu Deus, é muito bom. Já pensou? Se tudo aqui fosse do meu pai, aí ele faz uma casinha pra gente. Aí, galera, se vocês bater 50 likes, eu juro que eu subo lá na ruazinha. Eu, Eric e a Bia. Lá na ruazinha. Galera, a gente já veio aqui há muito tempo. Só que a gente não sabia. A gente se perdeu. Meu pai contou a gente. Ainda bem que a gente tinha 2 caminhos assim. Aí a gente foi pra esse lado aqui, meu pai tava nesse lado. Galera, a gente tá indo agora para aquele lado que a gente ficou preso. Ficou perdido. Ai, E gente, eu lembro disso. ali na árvore tem a toca do coisa, tá? Da onde? Do largato. Nossa, olha o tanto de mato. Cresceu muito, velho. Até faz um tempo que a gente não vem. Era capinadinho aqui. Era capinado. A gente descia isso aqui tudo. Só que agora tá cheio de mato. Eu não vou lá não. Eu não vou lá não. E eu tenho medo desses caras que fazem besteira de assustar a gente. Eu tenho medo disso. Que bicho que é esse? Galera, escutei um barulho muito bizarro. Que bicho? Eu já vi esse bicho, mas eu não lembro qual que é o nome dele. O foda é parecer, tipo assim, esses caras que gostam de zoar das crianças. Sim, eu tenho medo. Ficar no meio do mato pra coisar as crianças. Pegar. Ainda mais que eu tô com meu celular. Se aparecer uma pessoa, eu vou dando a volta, tá? Bia, você corre também, tá? Se aparecer uma pessoa, eu entro no meio do mato. Eu não. Caramba. Mas eu ouvi um barulho. Vamos ficar só aqui? Não, você quer ir pra onde? Vamos lá então. Vamos lá então. Aqui nesse meio do mato aqui? Não, lá embaixo? Daí não, lá embaixo eu vou cair. Não, gente. Descer por aqui. Não! Ah, já sei, a gente pode subir aqui. Vem cá, sobe aqui. Vamos. Olha aqui, tá crescendo muito mato, velho. Muito mato. Tinha que capinar isso daqui, tá? Galera, a gente lá no quintal da mulherzinha, do cara lá, de outro cara, tinha uma roupa de neném. Eu ia gravar pra vocês, mas meu celular caiu no barro. Não, olha o barulho.
Caramba, olha a rosa. Que linda. Vamos lá ver. Olha a rosa, galera. Vamos lá ver. Vai lá. Pra gente descansar aqui. Galera, tá aqui, tem um banco aqui. Onde será que tem aquela flor bonita? Flor? Onde que era? Eu esqueci. Ah, é? Chega daqui, ó. Tem até girassol. Oh, e se o tio Juno proibiu de vir aqui? Vamos, galera. Vamos ver aqui. O quê? Ali, a flor ali em cima. Vermelha, essa daí é rosa, vermelha. Lá, galera. Eu acho que é laranja. Olha essa daqui. Vamos ver se ela é perfumada. Olha. Olha, galera. Tomara que meu pai não venha almoçar. Acho que é melhor a gente descer agora. Porque se seu pai chegar... Quantas vamos horas? descer, não sei. Vê aí. Quantas horas, Eric? 11h30. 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 Vambora, gente. Tem vai embora agora, porque o pai da minha prima, ela é muito... O pai da prima... Minha prima. Vamos descer por aqui. Tem uma mesa por aqui? Tem. Não, ainda bem que eles colocam tudo aqui. Já, com o Thiago. Não, só ele. Mas não quer. Não. Mas com essa aqui vamos ver. Galera, agora eu vou fazer uma meta pra vocês. Se vocês deixar 250 likes, eu venho aqui à noite. À noite, 250 likes. Se tiver 2 milhões... Ó, e se deixar 50 likes, eu subo lá na rua. Mas se deixar 250 likes, eu desço, eu subo aqui de noite. Nossa, aqui escorrega, tá, gente? Escorrega mesmo, Bia, cuidado. Galera, agora eu vou falar uma meta foda. Se esse vídeo chegar... Se esse vídeo chegar 250 likes, eu subo aqui com A gente tá descendo, galera. Galera, se inscreva no canal, deixe seu like. E se bater 250 likes, eu subo aqui à noite. Eu também. À noite. A gente pode Então, jogar galera, bem foi assim isso o pra vídeo. caralho, Espero que você tenha gostado e fui.